Hello, people! It's me, your teacher, Johnny. How's going? Como é que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem aí. Hoje, vou passar a atividade para vocês, a lesson 3. A gente fez uma review na última vez que eu mandei para vocês, que era da atividade 2, da lesson 2. Então, agora a gente vai fazer da lesson 3, ok? Vou só dividir aqui a tela para que você consiga ver. Vamos lá? Pronto, tá aqui, ó. Lesson 3, numbers. A gente vai começar a praticar numbers, ok? Você pode aqui, ó, pode ver que a gente está do número 20 até o 59. Então, ó, o que acontece em inglês? Nas dezenas, 20, 30, 40, 50, ele muda, ok? Então, ele vira 20, 30, 40, 50. E aí você só acrescenta o próximo número. Por exemplo, 20, 21, 31, 41, 51. E assim você vai na sequência até o 9, ok? Até o 9. Certo? O que acontece? Qual o primeiro exercício que eu quero que vocês façam? Esse exercício aqui é uma conta. A gente vai estar somando. Só que a gente vai escrever por extenso, a gente vai escrever um número, ok? Então, ó, 20 plus 1 equal 21. Então, vai estar aqui, ó, 20 mais 1 igual 21. Então, você vai escrever em inglês toda essa armação aqui. Então, ó, 20, que é o 20, 1, que é o 1, igual a 21. E aí você vai fazer nos demais aqui até aqui embaixo, ok? Até o 9. Aqui, ó, depois, exercise 2, complete the crossword. Lembra que você já viu isso aqui na sua review? Você já viu os números de 1 até 19? E agora você está vendo do 20 até o 59 em inglês. Então você vai colocar aqui os números de acordo com o que está apontando certinho, ok? Para você completar. Depois mais reading practice. Agora a gente vai aumentar um pouquinho. Vai do 60 até o 99. Funciona do mesmo jeito. Nas dezenas, 60, 70, 80, 90. E aí você acrescenta mais um para falar 61, 61. 71 para falar 71. 81 para você falar 81. 91 para falar 91. E assim você vai indo até o 99, ok? Até o 99. Próximo exercício, write the numbers in English. Agora você vai escrever os números em inglês, só as dezenas, 10, 20, 30, 40. E aí você coloca aqui em inglês, tá? Coloca em inglês, por favor. De novo, a gente vai ter que fazer agora, what is the result? Você vai fazer, armar a conta. Você vai colocar os números, que nem tá aqui no modelo, ó. 20 plus 30, 20 mais 30, equal 50. Ok, agora você vai fazer em pé. Outra vez a gente tá fazendo deitadinho, agora você vai fazer em pé. Okay? Mas toma cuidado que tem, ó, minus aqui, tem o um sinal de menos também. Então você vai colocar o um número aqui, vai colocar o outro número aqui, vai fazer a conta, fazer o resultado e vai escrever o resultado aqui também. Tá bom? Complete the sequence. Aqui a gente tem uma sequência. Quero que vocês completem essa sequência. Então depois do 80, do 80, vem qual? Depois do 82, vem qual? E aí você vai completando, ok? Aqui a gente tem também os ordinary numbers, são os números de ordem. Por exemplo, a posição. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Ok? E aí ele está pedindo para você escrever aqui também, para você copiá-los aqui. Ok? Essa é a nossa atividade. Tem que ser entregue até a próxima semana, ok? E fico no aguardo de vocês me mandarem até próxima sexta-feira, ok? Thank you so much. Bye bye. See you soon, people.